Tarde a todos. Boa tarde. Como é de praxe aqui no Atlético, eu não apresento jogadores, mas sempre apresento o meu novo treinador. E eu tive a grata satisfação de ter o convite, ter feito o convite e ter o convite aceito para o Paulo. Foi um convite em cima de critérios, que, diferentemente, não fomos aí pulando de treinador a treinador. Ele foi muito bem falado aqui durante muito, muito tempo, aqui dentro do Atlético, e trabalhou com membros da comissão técnica fixa do Atlético, que sempre me deram as melhores referências. Enfim, eu acho que é um ciclo que continua no Atlético, que, se Deus quiser, vai tudo transcorrer como 2013, que eu achei um ano muito legal, um ano como 2012, como 2013, e eu quero encerrar o meu mandato em 2014 com a mesma paz, organização, disciplina. Enfim, tivemos tão poucos problemas aqui que eu andei de férias, graças a Deus, dessa sala. Então, se alguém tiver com um problema, que é que nós já começamos mal, com o ar-condicionado está estragado, né? Mas, pelo que eu estou vendo. Ah, por causa do barulho. Ah, ainda bem. Então, eu estou à disposição, porque eu quero só dizer uma coisa antes sobre o Paulo. Eu quero, antes que venha, que eu tenho certeza que não vai faltar essa pergunta. Ah, o ano do Paulo foi ruim. Eu quero lembrar para todos vocês aqui nessa sala que no Brasil tiveram dois treinadores que tiveram bons anos. Tá? Foi o Marcelo Oliveira no Cruzeiro e o Cuca no Atlético. O Luxemburgo foi um fiasco, o Abel foi um fiasco, o Muricy foi um fiasco. Me ajudem aí. O Tite foi embora, o Mano Menezes. Então, essa pergunta boba do ano, que foi o ano bom, foi o ano do Cuca, que, infelizmente, não quis continuar, e o ano do Marcelo, treinador do Cruzeiro, foi campeão brasileiro. Então, essa é a única pergunta que eu acho desnecessária e boba a respeito da contratação do Paulo. E estou à disposição para algumas perguntas rápidas, porque quem vai falar, logicamente, quem está sendo apresentado é o Paulo. Se ninguém quiser fazer nenhuma pergunta, é melhor ainda, porque aí vocês ficam mais tempo com ele. Alexandre, eu tenho uma pergunta, por favor. Boa tarde. Boa tarde. O Paulo já havia sido confirmado por você há algum tempo. Isso quer dizer que, certamente, você, Maluf, enfim, estão em contato com ele já há alguns dias, algumas semanas. A respeito de nomes para reforçar a equipe, vai ser essa base? Você já disse que o grande reforço foi a manutenção da base, do elenco, mas peças pontuais podem chegar? Você está trabalhando nisso, em reforços, para essa temporada de 14? Olha, é muito importante a colocação do seguinte, né? Nós fomos muito criticados porque fazíamos muitas contratações, mas aprendemos, né, com humildade, aprendemos que manter um grupo, e o grupo do Atlético é um grupo complicado para você trazer um jogador para entrar no time. Né? Nós temos 95% do nosso time jogou na seleção brasileira nos últimos 2 anos. Né? Então, é claro que nós temos. Hoje mesmo, um garoto que eu acho que é um garoto de muito futuro, que é o Claudinei. Nós fizemos um contrato de empréstimo de 1 ano, com direito a adquiri-lo no final do ano, por 50%, e aí um contrato de 4 anos. Eu acho que é uma boa contratação para o grupo. É um jogador que você conhece bem, porque era do seu time. Então, esse tipo de... E vamos tentar trazer também
nomes importantes, que o Paulo já falou. O Paulo, vocês vão poder conversar com ele aqui, ele é muito atualizado sobre o futebol brasileiro. Então, é claro que nós estamos pensando, mas a manutenção do grupo do Atlético, a gente via aí muito treinador, mas eles jogam junto há 2 anos. Isso eu ouvia, eu morria de inveja. Então, agora o nosso time joga junto há 2 anos. Não tem que ter mais inveja do joga junto há 2 anos. Nosso time joga junto há 2 anos. Então, é claro, o Atlético, eu digo e repito, é igual a todo clube do Brasil, compra e vende. Nós temos aí a possibilidade de resolver esse assunto com o governo federal, com o Partido dos Trabalhadores, que parece que está caminhando a passos largos, que nós esperamos. E esse dinheiro que está aí é para colocar... A presidenta vem cá amanhã, boa notícia. Então, quer dizer, a presidenta, ele é político, ele sabe, vem cá amanhã respirar os ares de Minas e vai ter uma luz para ajudar os times mineiros, mas eu tenho certeza disso e torço por isso. Mas, na verdade, é isso, nós estamos abertos. Não estamos com pressa e não tem afogadilho. Nós temos um time que representou, bem ou mal, América, no único time mineiro que participou de um campeonato mundial da FIFA. Então, nós somos o único time mineiro que tem uma participação no mundial da FIFA. Isso, para nós, é motivo de muito orgulho. Alexandre, ainda lá em Marrocos, você disse que a lista de reforços do Cuco já tinha sido rasgada porque ele já não era mais o treinador. Da lista do Altuori, você já tem... Para quando perspectiva de trazer, além do Claudinei e outros reforços? Você sabe mais do que ninguém da ansiedade do torcedor do Atlético pelos reforços. Já tem uma perspectiva para quando para o torcedor do Atlético receber novos jogadores por aí, bons e grandes jogadores? Não, bons e grandes jogadores, eles vão chegar aí dia 20. Segunda-feira, os grandes jogadores estão chegando aí. E bons jogadores, Só ficar aqui na porta, a torcida quiser receber grandes jogadores, os melhores aí do Brasil e do mundo, eles vêm aqui para a porta, que eles vão todos chegar. Agora, nós não temos condição de trazer mais um Ronaldinho. Nós não temos condição disso. Mas temos condição de trazer bons jogadores. Nós estamos olhando isso com muito carinho. Uma última questão. A condição salarial continua em atraso, continua em aberto. Essa presença aí da presidente Dilma pode, talvez, o Alexandre lá bater na porta da Dilma, tentar resolver pessoalmente. Em que pé está essa condição financeira atual do Atlético? Eu hoje li na Folha de São Paulo que todos os times do Brasil estão com atrasos salariais. Mas eu duvido que algum time do Brasil esteja com 80 milhões bloqueados. Entendeu? A nossa situação é a seguinte, nós devemos, vencido o mês de dezembro para os atletas, que qualquer funcionário que você perguntar aí, o salário está em dia, 13º está pago. Para os atletas, nós devemos 30 dias de salário. E tem clube aí que fala que tem 1 mês de salário atrasado, mas tem 6 de imagem. Nós não. Nós temos 1 mês na carteira atrasado. E o 13º. É o que nós temos de atraso vencidos com os jogadores. E eles sabem que nós estamos lutando e que nós vamos pagar, acertando ou não. É uma questão que nos preocupa muito e que nós temos, repito, nós temos confiança no ministro Fernando Pimentel, na presidenta da República e na bancada do Partido Trabalhadores de Minas Gerais. Esse assunto tem que ser resolvido com urgência. Presidente, está na hora do torcedor do Atlético mudar um pouco o seu pensamento, principalmente porque o senhor conseguiu manter o grupo, como o senhor mesmo disse, um grupo de 95% de jogadores a nível de seleção. Eu acho que o mais difícil é manter um grupo dessa qualidade. O que o torcedor pode esperar para esse ano de 2014, tendo em vista que os 2 últimos anos do Atlético foram anos brilhantes e inesquecíveis? O nosso DNA não vai mudar, não. O nosso DNA é aquele mesmo, está ruim. Se não torcer, ninguém vai para a segunda divisão. Está na hora desse presidente sair. Já vai sair, claro, mas isso é DNA nosso, isso está no nosso sangue. E isso fez esse clube, essa torcida fez esse clube
virar esse gigante que é hoje. Então, quando eu brinco com a torcida do Atlético e falo que ela é a mais chata do Brasil, porque eu sou chato, porque meus filhos são chatos, que nós somos chatos, nós devemos tudo o que está acontecendo com o Atlético. Tudo. A essa torcida que eu sempre falei, que era a torcida mais apaixonante e mais apaixonada do Brasil. Então, nós temos que falar o quê com a torcida? O que o presidente tem que falar com a torcida? Muito obrigado por nos levar onde nos levou. Tá? Então, agora, gente, a palavra é do novo treinador. Eu vou até mudar de lugar aqui e ele fica à disposição de vocês. Muito obrigado. Foi um prazer revê-los. É a pergunta a respeito das mudanças que, naturalmente, você deve fazer no time. Mas muito se fala na base. E o Cuca conseguiu montar uma base tática do time do Atlético. Foi comentada no Brasil inteiro. Você pretende essa manutenção, talvez não das peças, mas da forma que o time jogava, ou você pretende trazer para o Atlético uma forma diferente, a sua forma do time jogar? Primeiramente, boa tarde a todos. Queria agradecer ao presidente Calil. E é um momento de reconhecimento, como ele próprio falou. Reconhecer que o mundo do futebol brasileiro hoje, que não só fala do clube, do Atlético Mineiro, reconhecer grande trabalho que está sendo feito, reconhecer o grande grupo de jogadores, reconhecer o grande trabalho que o Cuca desenvolveu. Não poderia começar a falar qualquer coisa se não tivesse essas palavras de reconhecimento. Isso não sou eu que falo, é o mundo do futebol. Depois, pelo meu tipo de personalidade, eu não tenho nenhuma presunção de achar que eu vou alterar absolutamente nada. Eu vou dar continuidade àquilo que o Cuca fez. Logicamente, cada um com a sua característica. Aquilo que foi dito aqui pelo presidente, e o seu companheiro fez uma pergunta ali, é muito importante, porque aqui no Brasil sempre se falou, quando terminava a temporada, o ano, sempre falou quantos jogadores vão contratar, e quem contratava mais é que era melhor. E é justamente o contrário, cara. O grande trunfo do Atlético é realmente poder manter esse grupo de jogadores com a qualidade que tem, que todos reconhecem. Em relação à parte tática, muito rapidamente, não vou alterar nem a maneira como estava jogando, logicamente um ajuste aqui ou ali em função daquilo que a gente pensa, mas dar continuidade, não tenho a menor presunção nem pretensão de alterar absolutamente nada, estou chegando para trabalhar para o clube e não para mim. Paulo, aqui, à sua direita. Qual é a avaliação que você pode fazer desse elenco? Certamente você já conhece muito desses jogadores. E em função dessa manutenção do grupo do ano passado, pelo que o time conquistou em 2013, você acredita que pode haver uma pressão, de repente, para que os resultados sejam repetidos? Pressão no futebol virou coisa vulgar, né? Acho que qualquer pessoa que está no mundo do futebol sabe que se é julgado a cada resultado, especialmente a nossa classe dos técnicos. Então, não tem como ficar preocupado com isso. Ou você acredita naquilo que tem para fazer, ou então é melhor não trabalhar nesse mundo. Em relação ao grupo, acho que o grupo é de altíssima qualidade, já tem uma equipe já pronta, essa é a realidade. Como o presidente falou, estão vindo jogadores importantes, que alguns podem não ser nomes aí sonantes, outros podem vir. Não existe a lista do Paulo, como você perguntou ali, até porque, como eu falei, em presunção e pretensão, não serei presunçoso de achar alguns nomes que o Cuca possa ter colocado e para a direção antes de sair. Se forem bons, serão, porque se for bom para o clube, como eu disse, para mim também será, e nós iremos trabalhar tentando rentabilizar ao máximo a todos esses jogadores que estão aí. Falar o quê de um grupo que conseguiu 2 anos, como o presidente falou, quase o mesmo grupo, 2 anos, é o que conseguiu, sabendo que as exigências vão ser maiores. Conseguiu aquilo, esse ano, todo mundo quer mais, e é assim que nós temos que conviver e saber viver o dia a dia. Há pouco mais de 20 dias que você já está acertado com o Atlético. Certamente vem assistindo ou acompanhando detalhes do time e viu a temporada de 2013. Na sua opinião, qual a maior virtude do time do Atlético e qual a maior deficiência que precisa ser corrigida na sua avaliação? Deficiência eu não vou falar, cara, até porque eticamente não teria nada a ver. Cara. O grande lance, o grande trunfo, a grande virtude do Atlético, todos sabem qual é. Ou seja, a equipe que joga com muita intensidade, ofensivamente, né?
logicamente, com uma equipe que é ofensiva do jeito que é, que tem jogadores altamente decisivos, né, em que o simples fato de começar o jogo, os adversários já têm que se preocupar, você tem que se precaver realmente em termos defensivos para poder dar mais liberdade a esses jogadores, para arriscar mais e fazer a diferença como tem feito. E aí eu também não preciso dizer que eu vou ser repetitivo, porque eu estou falando de novo aqui nada. A grande identificação da equipe com o Estádio Independência, que fez um verdadeiro caldeirão, em que o Atlético perdeu, salvo erro, né, apenas um jogo, uma quantidade enorme de jogos. Ou seja, o adversário, quando vem jogar aqui, vem muito preocupado com a equipe, mas também vem muito preocupado com a atmosfera, com o ambiente fantástico, essa torcida, que não é novidade, cara. Nos momentos difíceis sempre apareceu e apoiou muito, e nesse momento está orgulhosa da equipe que tem e do clube que tem. Paulo, você chegou, evidentemente, com o apoio da diretoria, com o apoio de praticamente todo o elenco, principalmente jogadores líderes como Vitor, Tardelli, Hever, jogadores que já trabalharam com você também, mas chegou com uma certa rejeição por parte do torcedor. Como que você vê isso e como você pretende trabalhar com isso para conseguir reverter e recebeu o apoio do torcedor, assim como o Cuca fez, que também chegou com uma certa rejeição e saiu daqui por cima como ídolo também. Preciso citar exemplos em contrário a isso, só vou te dizer o seguinte, com a idade que eu tenho, com o tempo de futebol que eu levo, simplesmente entendo que não se responde isso com palavras, mas com ações. Eu só espero o dia 20 para começar a agir. Eu espero que possa fazer junto com o grupo, porque gostaria de colocar uma coisa aqui que eu sempre coloco, ao longo da minha carreira tenho colocado, e é aquilo que eu acredito no futebol. No futebol existem dois protagonistas, né? Jogadores e torcedores, público. O que o futebol é a magia que é no mundo todo? É por isso. O grande jogo, essa atmosfera que a torcida do Galo mostra aqui com os jogadores. Isso aqui é a beleza do futebol, tá certo? Qualquer outro, principalmente da nossa classe de técnico, quando quer ganhar o protagonismo, estraga o espetáculo, né? Então, isso eu vou sempre preservar. O protagonismo é dos jogadores e é dos torcedores. Essa, para mim, é a grande verdade do futebol. Paulo, você já esteve em Belo Horizonte, lá do outro lado, no outro time, feliz, satisfeito em voltar, apesar de todo esse calor que está fazendo? Satisfeito em estar no Atlético, em Belo Horizonte? Feliz, muito feliz de estar representando um clube como o Atlético Mineiro. Feliz e agradecido ao convite que o presidente me fez. A única coisa que me resta fazer é trabalhar com dignidade e com qualidade para fazer por merecer esse convite aí. Ô Paulo, existe uma coincidência curiosa na sua história com a do Cuca. Em 2004, ele deixou o time e você assumiu. Naquele ano seguinte, você foi campeão da Libertadores e do Mundial. Mais uma vez, você tem uma Libertadores e, quem sabe, um Mundial para disputar. Aí é um pequeno engano, né? Que eu não assumi quando o Cuca saiu. Quem assumiu foi o Leão, não fui eu. Eu depois entrei quando o Leão saiu de São Paulo. As coincidências, eu não entro nisso, não. Eu acho que o importante são circunstâncias diferentes, momentos diferentes, pessoas diferentes. Você tem que trabalhar para qualificar ainda mais em termos táticos essa equipe, que já é muito boa, né? Criar um equilíbrio, né, ofensivo e defensivo, e esse é o grande desafio para já no começo da temporada. Paulo, por motivos óbvios, o Mundial do Marrocos, o Atlético vai começar a temporada um pouco mais tarde. Isso prejudica o trabalho, o início de trabalho? Eu não posso falar isso, porque quando você aceita alguma coisa, você está ciente das coisas, como elas deverão acontecer. E depois ficar justificando, vocês não vão me escutar ao longo desse tempo, em nenhum momento, justificar que não há tempo. Essa é a verdade do calendário brasileiro. O Atlético deu muito bem o período de recesso para os jogadores, que era importante, né? E nós vamos começar já, cara, uma equipe que tem muitos resquícios em termos de conjunto daquilo que foi do ano passado. Então, nós vamos já começar e pensar junto com toda a comissão técnica. Gostaria de realçar isso, um material humano, uma infraestrutura extraordinária que o Atlético criou, mais um material humano, essas pessoas que trabalham para rentabilizar toda essa estrutura. E eu sou um homem de equipe, só acredito dessa maneira, fazer futebol dessa maneira, vai ser um prazer trabalhar com eles e eu espero que isso possa
ser transformado em, em ótimos resultados. Paulo, lado direito. É, você, com certeza, de formação intelectual, é um treinador até que sai um pouco dos parâmetros dos treinadores normais. O Atlético já voltou com dois atletas que não estavam aqui no ano passado, o caso do Felipe Soto e do André. Foram jogadores a pedido seu e mais. Como um amigo mesmo citou, o ano para o Atlético começa mais tarde, até mesmo por causa do Mundial. O Atlético tem pouco mais de 10 dias para estrear no Mineiro e pouco mais de 20 dias para estrear na Copa Libertadores. O planejamento é diferente nesse caso atípico do Atlético e mais. O Atlético, no ano passado, também teve problemas em jogar fora de casa. O mesmo futebol que apresentava no Horto não apresentava fora de casa. O senhor pensa numa mudança para que o Atlético consiga também êxitos tão grandes quanto foi dentro de casa fora também? A primeira coisa, respondendo a tua primeira parte da pergunta, a coisa que eu mais preservo na vida e respeito é a liberdade que cada um tem de ser o que é. Eu não sou nada, não sou diferente de nada, sou apenas eu. Entendeu? Então, desculpa, mas essa tua primeira parte da pergunta eu agradeço, mas não penso dessa forma. É, depois, logicamente, quando se fala em equilíbrio ofensivo-defensivo, tem muito a ver com essa situação de uma performance extraordinária dentro de casa, fora de casa, na Libertadores, na fase grupo, também foi muito boa, não se pode esquecer isso. Né? É, depois, na fase final, aconteceu, mas a equipe soube, com essa atmosfera e com o futebol, dar a volta ao resultado e conseguir brilhantemente conquistar a Libertadores. Isso é trabalho, não se resolve isso com palavras ou com jogos de palavras. Né? Nesse momento, a gente precisa trabalhar, agir, e eu espero o dia 20 para começar. Paulo, sobre aquela questão que o presidente até colocou sobre o seu ano passado, que não foi nem tão bom, não foi tão bom assim, né? Realmente vamos fazer a pergunta. É, nada melhor do que recomeçar um trabalho aqui num time que é campeão da Libertadores, enfim, que tem esse grupo que tem, até para dar essa, entre aspas, volta por cima, recente? Não, essa situação de bons anos ou maus anos, eu acho que o importante na vida é o equilíbrio, é o que você pensa no histórico. Né? Uma vez eu li uma crônica do Drummond de Andrade, que foi espetacular, que dizia o seguinte: você não precisa ser 24 horas campeão. E a gente tem a preocupação de ser campeão às 24 horas do dia, é impossível. Nós somos humanos, cometemos erros, acertos. O importante é ter a humildade para reconhecer isso e trabalhar. Em nenhum momento, cara, nos momentos positivos, eu me botei em bico dos pés, ou seja, achei que, até porque não acredito nisso, e tampouco nos maus momentos vou colocar em causa aquilo que eu tenho para fazer. Acho que o momento para mim é extraordinário poder estar representando um clube, né, cara, da história e da estirpe do Atlético Mineiro, Clube Atlético Mineiro. Paulo, não tem como deixar de perguntar sobre a expectativa de trabalhar com o Ronaldinho, que é o principal ídolo do Atlético hoje. Eu não precisa falar mais nada, você viu o que foi, vocês melhor do que tiver, alguns de vocês estiveram presentes lá, ou muitos, viram o que é o Ronaldinho em termos de ídolo. Né? Em qualquer parte onde pise vai ser ídolo. Quando você viu agora, segunda-feira, a eleição dos melhores jogadores, quem seria o melhor jogador do mundo, no histórico dos... Você viu o Ronaldinho duas vezes, pô. Não preciso dizer mais nada, né?